Alô, Pilu! Aqui não, jacaré. É isso que acontece, o dia que tá desse jeito. Alô? Não, jacaré. Isso aqui é parmo. Aí, ó. Isso aqui é parmo, viu? Não é esse parmo fartando um dedo aí de vocês, não. Parminho veaco, não. É, parminho murcho. Foi embora. É o oi de vocês, tá vendo? Você filmou, né? Ah, ainda bem que foi filmado. Ainda bem que você filmou, né? Aí, galera. Vai tá louco aí. Você viu? Você viu só? Ainda bem que tá filmado. Contou a vitória antes de sacar. É, você é o oi teu. Quando hoje é dia de pescar hoje. A temperatura mudou, da água também mudou. Ah, que não, jacaré. Ô, louco, tio! Tira o zóio, tira o zóio. O zóio é. Aí, ó, o parma aí, ó. Vamos ver se essa sai. Tá louco, hein? Agora não escapa mais não. Ô, oh, deixa eu tirar, pelo menos não é mais um tilapia, me levar. Pode ficar à vontade. Pode? Pode. Então tá. Agora você aprendeu, né? Enquanto aprendi, você não bater, né? O peixe puxa pra baixo e puxa pra cima, né? Enquanto você não põe no balaio, o juiz pode virar o jogo. Tá a favor do peixe. Ô, juiz. É aquilo. O juiz apitou. Já era. Pode apitar. Alô? Aqui do Breno. Do Breno, não. Alô? Que gente? Bicho, alô? Que nada, galera. Que gente, curimba? Que lampa, filho. Que lampa, neném. Olha, pegou com o botinho. Olha só, pra bem nadinho aqui. Ah, tu vai por isso que você pega de novo, né, meu rapaz? Não quer nem embora, né? Isso, galera. O azul pegou no relinho. Onde é o ponto de vara? O ponto de vara? Olha o tamanho da tirava pra fazer esse barulho e tudo. Caxinha. Aqui é meu peixe, vem no prumo, ó. Apareceu? Prumo não, no nível. Apareceu aqui. Peixe meu vem no nível. Valeu, não sei o que o senhor está, você não falou, estou aqui no Rio Verde. Ah, é, tem que falar, né? Mais conhecido como João Angola. Ó, o local aqui, galera, João Angola, viu? Rio Verde, João Angola. Obrigado, Pedrão, por você ter me avisado, porque eu ando esquecendo de falar o local. E o povo... Você tem que falar para ele, estamos no cair da noite, é. O horário agora é... Corneta. 6 horas da tarde. Tem que pôr o microfone, somzinho. Isso segue. Aquela musiquinha de fundo. É, cara. Musiquinha de fundo. Ó, oh, Pedrão, tem que brincar, né, Pedrão? A vida é uma só. Não, o que a gente tá fazendo aqui? Como é isso? Como é isso? Cuidado com o Carlinhos! Aqui, galera! Oh, bicho doido! Pula, bicho! Não tem jeito! Não tem! Ah! Ô, Carlinhos, pelo amor de Deus, Carlinhos! Ah, galera, eu vim pescar com o Carlinhos, é fria! Ah, não, hein?
Não amei de eu ganhar desses bichos aqui. O Carlinho ainda me enchendo o saco. Oh, jacaré. Que nada, cara. Jacaré. Alô? Ah, vai arrebentar. Ô, bicho doido. Ah, que não, jacaré. Ô, louco. Rapaz, vai arrebentar tudo. É patado rabo. É pra... isso aqui é patado rabo. Você... Tá louco, isso aqui é monstro. É curva. Oi. Olha só! Meu Deus! Que não, jacaré! Bicho doido! Ah, meu coador! Olha o Carlinho, cadê o Carlinho? Carlinho! Olha o Carlinho, cadê ele? Vou pegar o coador ali! Cadê o Carlinho? Carlinho? Se o Carlinho vier, tiver... Nossa, que... É Corimba! Corimba, não, é capineiro. Capineiro, tá louco? Esse aqui então não é capineiro. Capineiro de um quilo. É capineiro. Não, é capineiro. Era tilapa, viu, parceiro? Não, é o Carlinho não deixa. Carlinho não deixa. Aí, galera. Corimba de parma. Olha lá. É, bichinho. É, bichinho. Tá louco. Nossa. Misturou com capim. Misturou com tudo. É o tilapa, né, mas a turma, o oi da turma muito grande. Sujou tudo. Aqui tá desajeitado, galera. Olha aí, galera, ó. Cai dois parmos. Vai embora. Aqui não, jacaré. Alô? Vamos ver se nós tiramos isso. Vamos lá, já embrulhado, unha tudo. Vem pra cá, filho! Vem pra cá, isso! Olha aqui onde ele tá, olha! Galera, dessa vez sai, galera! Dessa vez tem que sair! Alô? O bicho parece ser bezerrão, galera! Galera do céu! Aí, olha isso, galera. Olha isso. Galera do céu, você tem que sair hoje, galera. Alô? Esse parece que sai. Esse sai? Eu acho que sai. Ele caiu, ele tá louco? Alô? Viu só, galera? Ah, vai ter que sair isso, vai ter que sair, galera. Fica no visual aí, galera. Caiu ele tá aí não, né? Não precisa não. Se o Carlinho estiver aqui, não sai não. Tem um parceiro que chama Carlinho, moço do céu. Um homem zoiudo. Aqui tem, aqui. Obrigadão. Alô? Rapaz. Olha isso, cara. Ó. Nossa, galera. Esse pisou bem. Torcer pra tirar, né, galera? Fica no visual aí, galera. Vamos ver se nós tira ele. Dessa vez sai. Aqui, galera, ó. Não, filho. Alô? Vamos lá, filho. Vai ter que sair. Nossa, filho.
Tá louco, onde tá arrumando força? Ei, meu bicho pras costas aí é outra coisa, viu? Nossa, galera, não enrola não. Ah, agora eu tô debaixo da árvore, vai. Vem pra cá, que aí tem rosto. Ah. Não tem jeito. Perdeu? Mais uma vez, eu não ganho desse bicho. Ei, galera, aqui ó. Poeira aqui. Oh. Aqui é uns automáticos, parceiro. Eu tô falando? Ah, até engasguei aqui, ué. Ah, que nada, cara. Oh, bicho doido. Falando pra você, ué. É uns automáticos aqui. O trem é violento. É violento. E você não dá nada pra ele, cara. Ó. Oh. Poxa, mano. Que é isso? Ei, decepcionou. Deve ser Curimba, né? Uhum. Alô? Ah, que nada, jacaré. Ô, bicho doido, as automáticas tem perdão. Tem perdão? Nossa, que nem linha tem. Aí, ó. Olha lá, Curimba. Só podia ser. Curimba. Agora vai aí, peraí. Olha o Curimba, galera. Ah, agora eu vou fazer uma barulha aí com ele. Ó, agora você vai ver. Jacaré. Vai embora, arrumou só. Não, ele tá furado ainda lá. Aquele dia lá, eu tava vendo as mãos, virou assim o balai. É mão. Virou o balai, virou o balai. É mão de alface. Agora você não vai soltar, não, que agora eu tô perto de você. O quê? O Curimba. Você vai querer o Curimba? Vou, agora você vai ver. Rapaz, eu vou sortar ele. Não, vai sortar não, daqui que eu levo. Rapaz. Vou fazer um frito daqui. Que isso. E se eu sortar ele? Aí, não senhor. Joga na água. Aí, galera, ó. Olha o Curimbinho no anzol automático, ó. Deixa eu tirar o anzol automático aqui. Aí aqui, galera, ó, por onde pegou, ó. Vou segurar pra vocês verem o anzol. Ó, pegou pro paletó da camisa, galera, ó. Pegou por baixo. Pegador, tá. Vai lá. Aí, ó. Aí, Tom, leva pra você. Aí, valeu. Socó. Pega mais um desse aí pra trazer. Foi eu. Quando tiver lá que você for Curimba, eu já venho correndo. Aí, ó. Tá vendo? Ó, vou sortar um peixe pra galera aqui, hein? Ó, ó. Ah, desse tava até na torneira de casa. Galera, erro de gravação, viu, galera? Erro de gravação, galera. O automático, ela encostou na cadeira, ela desarmou. Alô? Aí, parceiro, ó. Alô? Ah! Nossa! Rapaz do céu! Ah, pega tua boia! Vai, velho! Vai com ele, cara! Ué, peixe que pegou! É peixe? Ué, então é dublê, ué! Agora é dublê, galera! A outra, ó! Ah, vai embuiar na tua outra linha. Fica a outra. Dá uma roladinha na outra. Eu vou passar de lá pro meio, pera aí. Não, você só esticar a outra, dá. Eu sou você que fez a carga, vem aí. Agora não trocou de lado. Ah, aí, agora não trocou de lado. Mas estica a outra, senão vai te complicar a vida aí. Ah, entrou na cerca, ué. Ô, galera. Nossa, é grande, viu? É grande, olha lá onde vai, olha. Olha.
Olha só. Ainda bem que o teu tá por aí. Olha isso, galera. Aí, galera. Pescaria 5G, galera. Ó. Olha isso, galera. Ó, uma hora de briga, viu, galera? Daí pra mais. Olha só, amor de Deus, galera. Ó. Rapaz, se eu não apertar o passo com esse peixe aqui, não, o pesqueiro fecha e não é mentira esse peixe. É, ele papo 10. Não, o meu tá indo pra aí, ó. Vem pra cá, é, bela perna. Tá vendo bela perna, gente, né? Olha só, galera. Aí. A outra, tu tá onde? Aqui, não, tá, agora virou. Virou. Isso, deixa eu passar aí. Ali. Aí, galera, pescaria. O povo indo, moderniza tudo. Aí, a pescaria 5G também. Ó. É só no alô aqui, galera. Ó. Olha lá, bichão, ó. Chegando, né? Mas ele vem 1 metro e vai 5 pra frente. Pega o tambaqui para as costas. Tá livre, né? Pra nadar. Olha aí, você vê, ó. Ó. Olha aí, ó, galera, ó. Ó. E tá apertado, ó. Aqui, ó. Ó. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês. Como é que mostra aqui. Deixa eu ver. Olha isso, ó. Vamos lá. Trabalha o bicho aqui, galera. Vamos ver se eu ganho. Se eu passo a ganhar desses bichos aí, tá louco? Vamos ver se o automático vai. O automático é violento. Galera, olha isso. E pior que ele não ponta a cara pra cá, né? E aí pra cansar ele é aí, ó. Pra cansar esse bicho aqui, eu vou te falar a verdade. Ah! Eu não ganho desses bichos, cara. Não ganho. Galera. Inscreve não. Inscreve no canal não, galera. Dá um joinha pra baixo bastante mesmo. Tem jeito. Não vai, não. Eu não ganho de peixe aqui. É, galera, tambaqui mais uma vez me deu uma surra, mas o nome já fala, tambaqui, não é tilapa, né, galera, eu sou tilapeiro, eu venho aqui de atrevido. Então dá joinha pra baixo aí, ó, bastante mesmo. Até a próxima, galera, inscreve no canal, né?